Salvador, Maceió e Aracaju. Um salve para todos os nossos ouvintes. Sim, e também para todo mundo, Lorena, através do nosso aplicativo. É só baixar pelo celular ou pelo nosso site novabrasilfm.com.br e ao vivo no nosso canal do YouTube, youtube.com/novabrasilvideo. E hoje vamos entrevistar Márcio Borges, um dos principais letristas do Clube da Esquina, e Cris Fuscaldo, que é biógrafa e pesquisadora musical. Eles estão lançando esse livro aqui, olha. Desculpa para quem não tem, não está acompanhando a gente em vídeo, mas eu já vou dizer o que é. É o De Tudo Se Faz Canção, um livro que celebra os 50 anos do álbum Clube da Esquina. Livro repleto de informações, fotos. Você que acha que sabe tudo de Clube da Esquina? Sabe não, peraí que tem muita coisa para contar. Márcio Borges, compositor, escritor, professor, fundou com Milton Nascimento e Lô, seu irmão, o Clube da Esquina. Foi primeiro uma música, depois deu título ao disco e ao movimento. Já foi gravado, inclusive, por vários intérpretes, como Simone, Elis Regina, Nana Caymmi, entre outros. E a Cris Fuscaldo, que também é fundadora e diretora da Garota FM Books, é jornalista, autora de livros sobre a Legião Urbana, Mutantes, Viver é Melhor que Sonhar, Os Últimos Caminhos de Belchior, e é curadora do Museu Virtual O Ritmo de Gil, que abrange a obra e a vida de Gilberto Gil. Márcio e Cris, muito bem-vindos ao Radar. Oh, muito obrigado. Prazer estar aqui. Obrigada. Olá, todo mundo. Prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Agora, a minha pergunta é, como é que foi, Cris, essa experiência de juntar todo o acervo do Márcio com os materiais atuais? Assim, como é que você organizou esse quebra-cabeça? Verdadeiro quebra-cabeça. Muito bem organizado. Bom, já vou dizer, já vou começar dizendo que eu sou virginiana, então não foi tão difícil. Tá explicado. Assim. Não falei? Foi muito emocionante, na verdade, né? Porque, e eu preciso dizer isso, eu tenho dito isso sempre. Eu conheci, claro que eu conheço o Márcio Borges, já, acho que antes de eu nascer, né? Mas eu conheci ele pessoalmente em maio de 2022 e na primeira conversa a gente já identificou que havia uma necessidade de uma grande celebração, né, em livro, que é uma coisa que nós dois gostamos de fazer e de ler, né, e de ter. Então, quando ele falou que tinha todo esse material, né, porque esse livro ele une esse material que o Márcio já vem há anos coletando, ele é o baú do Clube da Esquina, né? Então, ele já tinha muitos depoimentos, muitas fotos. E aí eu falei, poxa, né, vamos usar isso e vamos atualizar no sentido de dizer o que estava acontecendo em 2022. Porque 2022 não foi só um ano, 50 anos do Clube da Esquina. Aconteceu tudo. Teve exposição sobre o Clube da Esquina, teve festival sobre o Clube da Esquina, teve a adaptação do musical, do outro livro do Márcio Borges, Os Sonhos Não Envelhecem, para o musical. Teve a última sessão de música, né? A última turnê do Milton Nascimento. E o álbum, 4 dias depois que a gente teve essa conversa, o álbum apareceu como o primeiro no ranking dos 500 maiores discos da música brasileira. Então, foi muito emocionante viver essa história, né? Eu que nasci ouvindo o Clube da Esquina, de repente, quando eu me vi, né, de maio até dezembro, foi essa correria para fazer um bom trabalho, né, e poder lançar ainda em 2022. Então foi gostoso fazer esse quebra-cabeça, maravilhoso. Delicioso. Conta aí, Márcio. Foi isso. Ela já falou tudo. A respeito do livro, foi isso mesmo. Eu tinha já previamente uma série de depoimentos gravados, histórias de vida. Eu tive um projeto no ano 2009, entre 2009 e 2010, eu comecei um projeto, começou com a Associação dos Amigos do Museu Clube da Esquina. A ideia nossa era fazer um museu, um lugar físico mesmo, que tivesse toda essa memorabilia, tivesse todo esse material de pesquisa, de consulta, além de ter os nossos discos, né? Ter também cursos, etc. O projeto era um projeto muito bonito e muito completo. As condições políticas do Brasil foram mudando e mudaram tão radicalmente que ele foi descartado, ficou para lá. E o tempo foi passando, eu falei, eu vou cuidar da minha vida, vou fazer outras coisas, né? Não posso ficar parado o tempo inteiro tentando levantar um museu. Mas, por outro lado, eu tinha já conseguido um material tão vasto, e hoje está muito bem guardado, está de posse da Universidade Federal de Minas Gerais, está na Escola de Música, sabe, tem mais de 4 mil fitas, cassete, tem não sei quantas centenas de fotografias, tem os discos todos lá em vinil. A gente tem um material muito vasto mesmo, tem os livros, as partituras,
tudo guardado lá, tudo seria do museu, desse lugar físico do museu. Como o museu não rolou, a gente, para não perder esse material todo, a gente doou esse material para a custódia da Universidade Federal de Minas Gerais, e esse material está lá guardadinho até hoje. Mas quando eu encontrei a Cris, eu vi a chance também de tirar um bocado desse material de fora das gavetas, claro, né? Botar para compartilhar. E aí, nessa conversa nossa, eu falei com ela: Cris, eu tenho um monte de material. Aí aquele negócio, como se diz em Minas, né? Juntou a fome com a vontade de comer. Ela já tinha toda essa ideia, esse pique, né? Esses contatos que ela tinha com os outros críticos, com o meio jornalístico, etc., com o meio musical. E aí eu entrei com a minha, com o meu pequeno acervo, que era essa história que a gente estava colecionando, e aí juntamos e deu esse livro maravilhoso. Pequeno grande acervo. Um pequeno grande acervo. E também, assim, faltou dizer que o Márcio falou, né? Nem só sair ali da universidade, né? De Minas Gerais, mas sair para o mundo, né? E a gente acabou pensando no livro bilíngue já na primeira conversa, isso, né? Exatamente. Na primeira conversa, a gente já sacou que esse livro teria necessariamente que ser bilíngue, porque tem um público muito ansioso por essas informações. Nos Estados Unidos, por exemplo, o ano passado eu fiz uma palestra na Berklee School, né, no colégio de Berklee, que é em Boston, e foi uma palestra sobre os 50 anos do Clube da Esquina. E foi uma palestra que teve muita demanda, teve muitos alunos que foram lá ver a palestra, professores também, então, e nos homenagearam também. Eu fui homenageado lá com eles, executando os alunos de Berklee, executando algumas músicas da minha autoria. Então, eles tocaram Vento de Maio, trocaram para Lennon McCartney. Agora, eu olhava assim, o guitarrista era português, a pianista era chinesa, o solista era dinamarquês, o outro era norueguês, o outro era mexicano. Quer dizer, a juventude do mundo inteiro estava lá tocando, juntos, né, tocando a minha música, as nossas músicas, né, minhas, do Lodo, do Milton, Fernando Branco, da nossa turma, né, que ficou conhecida como Clube da Esquina. Então, foi um motivo também de muita alegria e muita honra de ver como que essa música nossa continua circulando, apesar de ter sido feita há 50 anos atrás. Elas continuam circulando e eu pude ver também que tem um público internacional para ela, claro, né? E esses meninos ávidos de informação. Sim. Aí eu prometi para eles que eu ia lá nos Estados Unidos lançar esse livro em inglês para eles terem essas informações. Que maravilha! Agora, o livro, ele contextualiza, né, o nascimento, né, do disco, do movimento e tal, traz toda essa parte histórica, tem depoimentos de todos os músicos, isso foi também uma preocupação de vocês, né, um esforço, todos os músicos envolvidos, depoimentos também do que aconteceu depois, além do disco, né, musical e tal, e um faixa-faixa detalhadíssimo com várias informações, escrito por vários jornalistas e pesquisadores, e depoimentos atuais de Márcio Borges, Loborges e Milton Nascimento. Queria te perguntar, e depois para a Cris, nessa revisão de você olhar para o disco agora, né, para esse trabalho agora, mudou o que na sua percepção? E para a Cris, o que mudou da primeira vez que você ouviu para esse mergulho? Na verdade, mudou a minha vida inteira, né? Porque da primeira vez que eu estava fazendo essa obra, né, eu era um jovem sonhador querendo transformar o mundo, né? A gente não queria fazer um sucesso, tipo, vamos fazer um sucesso à la Roberto Carlos. Nosso objetivo era fazer outro sucesso, era fazer um sucesso de transformar o mundo, de encarar a tal revolução que nós gostaríamos que tivesse sido feita. Outro dia, eu estava presente numa entrevista que o Milton estava dando, nosso querido Bituca, e a entrevistadora para ele virou para ele e falou assim: você se considera ainda um revolucionário? Ele falou: não, revolucionário eu nunca fui, mas eu continuo querendo ser. Então, mais ou menos a minha história também. Sim. Nunca fui, mas continuo querendo Continuou ser. Continuou com o espírito, né? Uhum. E você, Cris? Ai, para mim mudou muito. Eu tô ouvindo diferente, assim, de outra forma, né? Porque eu acho que eu ouvia muito com paixão e sem muito esse desejo de entender a dinâmica da música,
porquê de escolher esse arranjo, ou porque tanta gente, né? A ficha técnica é uma loucura desse disco. E não é igual de uma música para outra. Não. Isso eu fiquei impressionadíssima. Tem gente pra caramba e cada um uma hora faz um negócio. Você vê, às vezes, Toninho Horta, que é um dos maiores guitarristas do Brasil, tocando percussão. Não tem uma formação que se repita em nenhuma faixa. Exato. Então isso é... Como pode uma bagunça ter dado tanto certo? Eu achava isso tão bagunçado como jornalista, que eu ouvia como apaixonada. Não era uma coisa que eu estava muito procurando saber. No que eu decidi, né, a mergulhar, eu comecei a entender muito mais do processo, né? Então, por exemplo, músicas que têm duas dinâmicas, né? A gente vê que a música começa com uma dinâmica ali, mais calminha, de repente ela vira né, ganha um peso. Eu entendi que eram gravadas de duas formas, às vezes cortada, né, com lâmina de barbear e colada para ter uma mudança da dinâmica. Então, tudo isso faz você ouvir de forma diferente e valorizar muito mais até, né? Eu já achava incrível, hoje eu acho um fenômeno da música brasileira, o LP. Sim, com certeza, de agora, todos os tempos. Todo esse sucesso das músicas, né? Toda essa contemporaneidade aí que você falou agora, Márcio, a gente pediu para os ouvintes dizerem qual música que eles mais gostam, né? Do Clube da Esquina, e eles mandaram algumas mensagens. O Clube da Esquina tem tantas músicas maravilhosas que talvez seja um dos 5 discos mais importantes da música popular brasileira. Mas eu gosto muito de São Vicente e Cais. Duas lindas. Duas lindas. Oi, Nova Brasil, eu sou o Alex, moro em Fortaleza. E eu acho que Paisagem da Janela é uma música que ela reflete muito um período nosso, né? Porque a gente, há uns anos atrás, a gente ouvia rádio em todos os lugares e foi uma música que tocou. Então ela vai fazer parte de muitas trilhas sonoras, tanto boas, ruins, momentos. Então você ouve essa música, você acaba lembrando de algum momento da sua vida do passado. É inevitável. Boa noite, ouvintes da Nova Brasil. Meu nome é Laércio. E a música que marcou a minha vida do disco Clube da Esquina foi o Trem Azul. É uma das músicas mais lindas que eu já ouvi e marcou muito a minha vida. Boa noite a todos. Olha só, que delícia. Obrigada aos ouvintes que participaram aqui. Estão mandando mensagens também, que a gente ainda vai ler. A gente vai fazer agora um rápido intervalo. Vou deixar uma pergunta para vocês, que é a seguinte. Dentro desse manancial, dessa pesquisa intensa no clube, né, da esquina, desses depoimentos todos e tal, primeira vez que eu vejo um trabalho tão dedicado e trazendo tantas informações novas, mas foi uma surpresa para mim como jornalista, que já participei de várias listas de melhores e tal, no ano passado esse disco está em primeiro lugar e isso normalmente não acontecia. O que que fez? O que que mudou na percepção das pessoas? Por que que esse disco agora tem mais importância e está mais moderno ainda do que há um tempo atrás? Vocês respondem já já. A gente volta no Radar com Cris Fuscaldo e Márcio Borges. Nova Brasil.
Jaúba mais próxima ou compre pelo aplicativo. Definitivamente. Essa... Por quê? Porque eu queria fazer músicas que tivessem a ver com a minha vida. A minha vida era o movimento estudantil, a minha vida era a greve, era a passeata, era a luta pela anistia, era a luta... Entendendo? Então eu queria que, fosse um, que a música fosse consequência da minha vida, assim como as minhas músicas sempre foram consequência da minha vida. Mas agora aconteceu também que o Lô me deu uma música para eu colocar a letra, que é essa música totalmente romântica, que vai fluindo... E acontece que eu estava namorando uma menina, que eu acabei me casando com ela, ela se tornou mãe dos meus dois primeiros filhos, um casamento que durou 12 anos, quer dizer, não é pouca coisa, né? Embora eu esteja casado de novo há 38. É mais, 3 vezes mais. Mas, de qualquer forma, nesse momento, foi muito importante ali, né? Então, eu estava tendo um romance com ela, nós estávamos namorando. Eu queria casar com ela, eu queria tudo aquilo, eu queria que ela fosse morar comigo. E a gente estava passeando, nós estávamos indo para Nova Era, uma cidade vizinha de Belo Horizonte, onde o tio dela, nosso tio Fernando, eu chamava de tio também, tinha uma fazenda e nos chamou para visitar a fazenda dele. Então foi a primeira vez que eu tinha viajado sozinho com ela, com permissão da mãe e tudo, entende? E a gente namorava aquele namorinho tradicional na sala, não sei o quê, de mãozinha, aquela velha história. Aí a mãe dela deixou ela viajar comigo para ir para a casa do tio, e foi exatamente do ônibus que eu comecei a criar a letra. Eu já tinha decorado a melodia, que o Lô já tinha me passado a melodia uns dias antes. Olha, guardou, estava na memória. Estava na memória. Letra, sílaba por sílaba, estava gravada, a divisão certinha, estava faltando escrever a letra mesmo. E eu comecei a criar a letra dentro do ônibus, deitado no colo dela, vendo o céu, vendo o vestido azul dela bem de pertinho, que eu estava deitado no colo dela. E eu comecei a criar essa letra, mas eu não tinha um lápis, nenhum papel, não tinha nada para escrever. Telefone celular, nem pensar. Nem pensar. Nada. Né? Telefone celular, não tinha... acho que não tinha nem telefone, quanto mais celular. Bom, o fato, então, é que eu comecei a decorar. Comecei a criar aquilo, vento solar, estrela do mar. Não sei o que, não posso esquecer, fiquei decorando, nem conversar com ela, na verdade eu conversava, para não me dispersar das músicas. Quando nós chegamos na casa do tio Fernando, né, a primeira coisa que eu fiz, o tio Fernando me arranja um lápis e um papel urgente. Ele, que isso, cara, bom dia. Eu falei, bom dia, não me dá um lápis e um papel. Aí ele me deu o lápis e o papel, eu escrevi lá, né, girassol da cor do seu cabelo. Eu escrevi toda a minha ideia, vento solar, estrela do mar, não sei o que, não sei o que. Aí botei aquilo no bolso, falei assim, agora sim, agora eu cheguei, vamos lá. Aí, cantei para a Duca, né, que era essa menina, né, que era a minha índiazinha do livro. Aí eu cantei para ela, cantei para o tio Fernando, que foram os primeiros ouvintes dessa música. Aí ela ficou toda emocionada, que eu tinha feito uma música para ela, etc. Aí eu falei, então tá, então agora eu vou mostrar para o Lô, para ver se o Lô vai gostar. Aí nós voltamos para Belo Horizonte, depois desse feriado, desse fim de semana que eu tinha viajado com ela, voltamos para Belo Horizonte. Aí eu mostrei para o Lô falou, é isso mesmo, não tem dúvida, é essa mesmo, não vou mexer em nada. E aí ela ficou, e aí foi a primeira, depois eu acabei fazendo outras, né? Mas foi a primeira música que eu diria, a música romântica que eu fiz, entende? Música de amor, assim. Marcinho, e o girassol, o cabelo dela era da cor do girassol? Ah, então tinha aquele negócio, né? A índiazinha? Ela tinha um cabelo castanho, né? Ela tinha um cabelo castanho. Esse negócio deu uma cena engraçada no musical, e o musical, ele tá contando, então, ele tá cantando, o Márcio, personagem, tá cantando pra Duca, personagem, né? E ele cantando todo romântico lá pra ela, um girassol da cor do seu cabelo. Aí ela fala pra ele, mas meu cabelo é castanho, no meio da cena, mas meu cabelo é castanho. Ele falou assim, licença poética, continua cantando. Olha, essa é muito legal, história assim. Está aqui no De Tudo Se Faz Canção, o livro que celebra os 50 anos do Clube da Esquina. Mas a pergunta que eu deixei no ar antes do intervalo, e aliás tem mais participações, né, dos nossos ouvintes, mas eu queria saber o que mudou, por que esse disco, depois de 5 décadas, ele passa a ser mais valorizado ainda. Na minha opinião, ele é mais moderno ainda agora do que há 50 anos. O caso das nossas músicas, eu acho que foi um caso assim de
que não foi uma paixão à primeira vista. As nossas músicas, elas foram julgadas no mundo, mas o mundo não se apaixonou com elas à primeira vista. Foi um namoro demorado. Tiveram que conhecer primeiro, tiveram que entender a intenção. Porque não tinha nada parecido, porque né? Porque não tinha nada parecido. Primeiro tiveram que romper aquela barreira da originalidade, que era muito diferente. Era uma música que misturava música religiosa com Beatles, com Rolling Stones, com bossa nova, com gado, com música espírita. Quer dizer, a nossa música misturava alhos com bugalhos e dava certo. Né? Misturava Jimi Hendrix com Oxi. Tudelia, jazz. Né? É. Misturava Mao Tse-Tung com James Joplin. Marcha de carnaval. Então eram as misturas mais malucas. Então elas realmente... O pessoal tinha que amadurecer um pouco para até chegar nelas. Né? Então acho que essas músicas elas fizeram um percurso muito vagaroso até irem se instalando no coração do povo brasileiro. Instalando no acervo afetivo do brasileiro. Começaram primeiro como, isso é música de acampamento. Então aqueles jovens hippies que vão para o acampamento tocar violão na beira da lagoa. Tudo bem. Depois virou música de estudante. É aquela música que juntava 5 mil estudantes dentro de um ginásio para cantar as músicas. Então nosso público começou assim, ele começou aos poucos, mas ele foi se instalando, as nossas músicas foram se instalando solidamente dentro desse acervo afetivo. Mas foi uma coisa devagar. Começou primeiro, nossos primeiros fãs eram os estudantes. A gente tocava ali no meio da estudantada, eram eles os primeiros a gostarem. Então vamos. Daí a pouco o Bituca já começou a chamar mais gente. Depois do Travessia, aí é o seguinte, aí não era o Teatro da Praia mais com 400 lugares. Aí já era o ginásio do Mourisco, do Botafogo, com 5 mil pessoas. Era uma acústica péssima? Era arquibancada de cimento? Era. Mas tinham 5 mil estudantes ali vibrando e cantando junto com a gente. Então, eu fui vendo essa coisa começar assim embrionariamente, mas eu fui vendo aos poucos, eu acompanhei, né, esse percurso, essa trajetória da nossa música até ela se instalar definitivamente no coração do brasileiro. Agora, na hora que ela se instalou, aí ninguém tirou mais, né? Exatamente. E dá uma sensação, né, de que, não, que de, uma hora não vai ter nem mais para onde ir, né? Que vai ter que ir para a Lua, vai ter que pegar um foguete e viajar. Porque, de fato, é um disco que, como o Marcinho já falou, né, foi ganhando corpo. Ele não foi um estouro de vendas quando foi lançado, né? Ele foi ganhando corpo público. Ele foi um disco muito desafiador. E como o Marcinho fala, eles já eram contemporâneos, eles, músicos, compositores, né, artistas, já estavam pensando em coisas à frente do tempo. Então, o disco foi um desafio. Milton propôs um disco duplo numa época que não tinha disco duplo no Brasil. O primeiro foi o da Gal no mesmo ano, né, bem pouquinho antes. Ousadia, o Milton, né? Ousadia. É. Milton trouxe o Lô Borges, que para o mercado da música não era ninguém, né? Para ninguém ele era alguém. É, só para a esquina. Só para mim. Ele era meu irmão número 5. Você vê, até como irmão ele não era o mais importante. Não era o mais importante. Ele era assim. E ele, a gravadora, né, se assustou com isso e não botou também uma grande verba de marketing, aquela coisa toda. Uma capa que não tem os nomes dos músicos na capa, né? Então tinha aquela história da gravadora pedir para as lojas botarem a contracapa. Porque na contracapa é que aparece, tem os nomes. E os lojistas aos poucos percebiam que as pessoas viravam a capa. Elas viam, mexiam, olhavam e viravam. Então, quer dizer, a capa realmente vende mais disco do que a contracapa, mesmo não tendo o nome do Milton e do Lô. Então, é uma coisa que eles, né, pensaram à frente do tempo e pensaram no hoje, porque hoje a gente está apaixonadíssimo por esse disco, né? Todos estamos. Sim. Né? E não sei se vai ter que ir para a Lua qualquer dia desse. Agora, Cris, do livro vocês reúnem textos, né, de vocês, do Milton, Lô Borges, Fernando Brant, Ronaldo Bastos, Wagner Tiso, Toninho Horta e vários outros. Tem algum spoiler de algum desses depoimentos que mexem com vocês quando vocês releem? Vou dar um spoiler. Pode dar. Vou dar. É porque aí eu chamei o Bituca, né, o Milton, para escrever um texto novo. E o texto velho dele, já colhido em 2009. Mas eu falei, eu queria ter um texto seu novo para esse disco. Aí ele escreveu um livro, um texto que ele escreveu se chama Carta a Márcio Borges. Você já viu que ele arrasou comigo, né? Não precisa ir muito longe, não, esse é um spoiler. Ele fez uma,
ele fez uma carta para mim, na primeira pessoa, Marcinho, você isso, aquilo, que me emocionou profundamente, porque eu sabia que o Bituca achava aquilo a meu respeito, mas eu acho que foi a primeira vez que eu vi ele formular isso com palavras, olha, você é isso, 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 e isso para mim. Aí aquilo realmente... Tocou fundo, tocou, né? Fundo. Então esse é o spoiler, o texto predileto do livro é Carta a Márcio Borges. Ai, que maravilha. E é muito bonito porque, de fato, Márcio, ele nunca fala isso nas entrevistas, eu que falo. Mas foi ele que fez o Milton começar a compor. Sim. Né? Márcio Borges convenceu o Milton Nascimento a compor. Milton era um crooner, era um músico, né? E aí, não queria compor de jeito nenhum. Não queria compor. Um dia eles foram ao cinema, viram Jules e Jim, saíram, viram várias sessões, né? Do mesmo filme. E Milton saiu inspiradíssimo, e naquele dia mesmo eles já compuseram as primeiras músicas juntos e as primeiras composições de Milton. Então, quando Milton chega nesse texto e fala: as duas coisas mais importantes da minha vida estão ligadas a Márcio Borges, cinema e composição e música. Nossa. Então é de arrasar, né? Porque aí ele lembra que eu levei ele para o cinema, né? Que nós começamos a alimentar essa paixão juntos. E ele é tão... até hoje ele é apaixonado com cinema e com música, né? E eu tenho esse orgulho de ter instigado. E eu esse olhando amor. De fora, né? Porque eles são amigos a esse tempo todo, sim, né? Eu olhando de fora, fiquei muito emocionada porque não é tão comum a gente ver pessoas com tanta gratidão, né? E mais, ainda mais quando elas, né, ficam muito famosas, né? Não sei o que e tal. Milton não precisa escrever, não precisaria, né, Marcinho, escrever isso num texto. É, como o Márcio disse, eu já sabia, mas não tinha lido ainda. E ele fez isso. Agora, Márcio, ele chegou a falar, vocês chegaram a conversar sobre essa ideia da última sessão de música dele, que ele fez esses últimos shows, você sabia que ele tinha essa ideia? Sabia, chegamos a conversar, e eu não dei palpite nenhum no repertório, porque eu ia puxar a brasa para minha sardinha. Não, não é por isso, não. E ele porque puxa, ele é canta. Porque né, ele mesmo puxa, porque, na verdade, eu só falei uma coisa com ele a respeito disso. Falei, Bituca, Sentinela, Outubro, né? Outubro tem que estar nesse livro. Tem que estar nesse disco, nessa última sessão, de qualquer maneira. Porque a última frase do Outubro é minha história. E tá contada, vou me despedir. Aí ele gostou dessa ideia, falou, não, o Outubro vai ter... O único palpite que eu dei foi o YouTube por causa dessa frase, né? Muito bom. E os nossos ouvintes participando com suas histórias também, de emocionar a gente? Sim, sim. Olha só. A Leonor e o Michelangelo disse assim: Márcio, vocês mudaram o mundo, nós agradecemos. E ela disse sobre a música Um Girassol da Cor do Seu Cabelo aqui também, amou a história. Deixa eu ver quem mais aqui mandou o nome. A Nívia disse o seguinte: que alegria poder ouvir Márcio Borges. Um salve ao Clube da Esquina. Que geração de músicos sem igual. Muito bem. E aqui um outro ouvinte, deixa eu ver o nome dele, Marcílio, diz que é muito bom esse projeto do Márcio Borges para o Clube da Esquina. Um livro bilíngue é muito importante para a divulgação dessa peça rara. Estive nesse show do Milton, no Mourisco, em Botafogo, que o Márcio citou. Muito bem. Uhum. Agora a gente vai fazer mais um intervalo? Vamos, mais um intervalo aqui. Já a gente volta com a participação dos ouvintes e conversando aqui com Cris Fuscaldo e Márcio Borges.
23. Radar. Olá, meu nome é Marcelo Fávaro. Eu ouvi o Sonhos Não Envelhecem, narrado pelo próprio autor. E agora, ouvindo a sua voz, eu fiquei com saudade dele, saudade das histórias, do Bituca, do clube todo. Um abraço, viu? Estou aqui emocionado, relembrando Os Sonhos Não Envelhecem. Oi, pessoal, tudo bem? Então, a respeito do Clube da Esquina, a música que eu mais adoro é Um Girassol da Cor do Seu Cabelo. E tudo que passou no teatro de Clube da Esquina, eu assisti, todas as peças, livros já li. Então, um beijo para todos vocês, tá? Muito bem. Ai, que bacana. Participação dos ouvintes aqui no Radar. Hoje, falando aqui do livro que celebra os 50 anos do Clube da Esquina, De Tudo Se Faz Canção, de Márcio Borges e Cris Fuscaldo, esse aqui. E vocês estão fazendo uma verdadeira turnê de lançamento, que já passou por várias cidades, não é isso? Onde vocês já lançaram? A gente adora, né? A gente adora viajar, a gente adora... E essa coisa da turnê, o livro precisa disso, né? Eu acho que cada vez mais, eu como editora também que sou, né, da Garota FM Books, meu sonho é aquela coisa cinema aspirinas e urubus, sabe? Pegar um caminhão e sair pelo Brasil inteiro falando de livro, esse vendendo contato, livro. Né, Cris, com os leitores. Esse contato, essa proximidade, porque é muito maravilhoso, né? Então a gente começou em dezembro pelo Rio, né? Quer dizer, Rio-Niterói, eu sou de Niterói, hoje estou morando novamente em Niterói. E depois Visconde Mauá, que é onde Márcio mora, e Belo Horizonte. Depois começamos o ano, então, planejando uma turnê Nordeste. E aí passamos por Recife, João Pessoa, Fortaleza, Bahia, Salvador, né? Uhum. Cariri, né? Uhum. E agora chegamos em São Paulo, né? Então, São Paulo... Então, vamos convidar todo mundo. Amanhã é o lançamento, né? Amanhã é o lançamento em São Paulo, na sede da Quarupi, com show... Amanhã vai ser incrível, né? Porque vai ser uma festa com show de Telo Borges e participação de Alaide Costa, Sara Renata e Tuia. Então, vai ser genial, né? A partir das 19 horas. Domingo, vamos estar em Ribeirão Preto, dia 26 de março, às 17 horas, na livraria A Degustadora de Histórias. Segunda-feira, 27 de março, Uberlândia, às 19 horas, na Casa da Cultura. E quarta-feira, 29 de março, às 19 horas, no Feitiço das Artes, na Asa Norte. Então, a turnê continua, né? Vamos mandar um agradecimento especial aos nossos cônjuges, né? Marco Conopac e Cláudia Brandão, que estão ajudando muito a gente nessas produções, nesse apoio, né? Então, é isso, assim. Acho que a turnê aproxima a gente dos leitores e faz com que o livro circule mesmo, né? Assim, tipo, estamos cada vez mais... vendo o livro ir para todos os cantos do Brasil. Está sendo maravilhoso. Então, amanhã livro à venda e com a participação especialíssima de Alaide Costa, que é a única que não fazia parte inteiramente do clube, a única mulher, mas ela trouxe pro, né, essa canção que o Milton conheceu, né? Não, Eu Me Deixo em Paz, com uma outra roupagem, como você falou, Marcha de Carnaval, né? Era uma música conhecida como Marcha de Carnaval. O Milton conheceu a música no programa de TV. E aí, quando ela foi gravar, a felicidade dela ao encontrar que era o mesmo arranjo, né? Exatamente, é isso mesmo. E ela tá aí super nativa, a Laide Costa, né? Uma grande cantora, né? Fazendo shows com a Claudete, interpretando... Eu vi o show dela interpretando músicas do Milton Nascimento também. Exatamente, um grande nome, né, da música brasileira. E a gente tá muito feliz. Que presentaço pra esse lançamento. Nossa, um presentaço, vai ser incrível. Em Pinheiros, na sede da Quarupi. Muito bem. Bem. Márcio, você é o criador do verso, né? Sonhos Não Envelhecem. Sou o pai dessa criança. É o livro, título do livro que você lançou em 96, que o nosso ouvinte lembrou também, né? Eu lancei esse livro em 96, chamado Sonhos Não Envelhecem. Na verdade, o título é de uma música minha, mas quem deu esse título foi meu amigo Sérvulo Siqueira, que tem inclusive um filme sobre o Clube da Esquina, tem um filme sobre o Milagre dos Peixes, gravado em 74, né, naquela sessão histórica da reinauguração do Teatro Municipal de São Paulo. E depois também fomos para o campus da USP, né? O maior legal mesmo, daquele clima mesmo de Woodstock. 15 mil jovens espalhados pelo campus e as viaturas da polícia circulando em volta do lado de fora. Era esse o clima.
Então foi muito legal, né, ter vivido essas histórias todas. Mas o que eu estava falando? Essa dos música Sonhos Envelhece. É, era isso mesmo, era dos Sonhos Envelhece, era isso mesmo. Essa faixa, Clube da Esquina número 2, no LP Clube da Esquina, ela é instrumental. Sim. Porque Milton e Lô, àquela altura, não deixaram a música ganhar uma letra para o disco. É. Mas foi a única música que ficou, né, instrumental. É, porque, na verdade, ela fazia, quando a gente concebeu o disco, ela fazia parte do final. O final, a última palavra. Os últimos versos daquele disco, a ideia era começar com versos meus, depois eu vou falar, né, que era do Tudo Que Você Podia Ser, e começava com esses versos, com sol e chuva, começava o disco assim. A nossa ideia era começar com isso e terminar com arena na noite, a festa da noite, guerreira, estrela da morte, festa negra, amor. Mas é tarde. Ela fazia parte desse apêndice final. Por isso que o Mituque e o Lu não queriam música, não queriam letra, porque não carece, ela já tem essa letra. Sim. Que precede, que era o Estrelas, né? É. Então ela vai ser instrumental. Estava assim, durante 7 anos foi assim. Nós gravamos em 72, quando foi em 79, a Nana Caymmi ia lançar o disco dela. Aí ela me chamou, Marcinho, vem cá. Tem uma coisa que você tem que resolver comigo. Aí ela me mostrou. Lembra disso? Falei, claro, é o instrumental que fecha o Clube da Esquina lá de 7 anos atrás. Ela falou, eu quero gravar essa música de qualquer maneira. Então você tem que fazer uma letra para ela. Eu falei, mas ela, primeiro é o seguinte, já está defasada. Essa música já tem 7 anos que foi gravada, não somos o quê. Aí falou, não, mas não importa, eu quero gravá-la de qualquer maneira e você vai escrever uma letra para mim. Se o Bituque e o Lô não quiserem, você faz o seguinte, você me dá a letra e eu gravo a revelia deles e chamo os dois Nana no Caim estúdio. A Nana, né? A Nana é fabulosa. E eu gravo a revelia deles e chamo os dois para se sentar do meu lado e ouvirem do meu lado. Se ainda assim eles não quiserem, a gente devolve. Topa? Falei, topa. Aí, eles não só gostaram, como gravaram, né? Aí eu falei assim, eu tenho que caprichar ao máximo, né? Porque eu vou fazer uma música revelia dos meus parceiros. Aí eu saí com essa história dos Sonhos Envelhecem, né? E, na verdade, eu estava falando do título dos Sonhos Envelhecem, que, na verdade, é uma frase do Clube da Esquina 2, que deu título ao meu livro, porque o Sérvulo Siqueira é que sugeriu, o manuscrito estava pronto, eu dei ele para ler. Eu falei, só falta um título. Ele falou, tem que ser um título pomposo, daquele tipo, da Terra Nascem os Homens. o Crepúsculo dos Deuses, é o nome dos filmes que dos eu falava filmes, na época. É. Né? Sim. Aí ele mesmo sugeriu, Os Sonhos Não Envelhecem. Eu falei, maravilhoso, eu gostei desse. Olha, demais. Podia ser um filme de John Ford. Aí, John Ford, Os Sonhos Não Envelhecem. Aí deu o nome para o livro. E aí fizeram essa música, ela circulou. E criou uma vida autônoma, né, por aí. Ninguém ouve mais essa música sem cantar a letra, sem né? Letra. Virou uma letra. Faixa de karaokê no LP, né? Quando começa a tocar, todo mundo canta. Exato. E o De Todos Faz Canção também é um verso. É o segundo livro. O Lô gravou no mesmo ano. O Lô ficou tão apaixonado com ela que ele inventou um disco para gravar, foi o Via Láctea. Em 79. Em 79, que para poder gravar essa música. O Bituca, mais temoso e renitente, só veio a gravá-la em 92, você vê. 20 anos depois que ela ficou pronta, ele gravou ela em 92. Mas, em compensação, já tem algumas décadas que ela está circulando aí com a voz dele, né? Bom, a gente tem que encerrar aqui nosso tempo voando. Mas tem mais uma música especial para eles anunciarem, então, né, olha, Lorena? De Tudo Se Faz Canção, 50 anos de Clube da Esquina. Muito obrigada pela presença de vocês, os autores Márcio Borges e Cris Fuscaldo. E antes de anunciar a próxima música que vocês vão anunciar, mais algumas palavras, alguma história sobre Tudo Que Você Podia Ser? Né, legal vocês, né, puxarem essa música, escolherem essa música, porque foi a música sobre a qual eu escrevi nesse livro, né? Quer dizer, além da biografia, de outras coisas, né? Do prefácio, do pós-fácio que eu trouxe essa atualização, né, do livro, pro livro. A gente coordenou um faixa-a-faixa incrível, né? Que tem Patrícia Palumbo, Ana Maria Baiana... Camille Viola, né, para falar das minhas parceiras, mulheres aí, pesquisadoras musicais, mas também Charles Gavin,
Carlos Eduardo Lima, Leandro Soutomayor. É ruim começar a falar assim, porque Marcelo Costa, né? Porque vai... São vários, são 21 faixas, né? E aí, nessa brincadeira, o Carlos Eduardo Lima, que estava coordenando junto comigo, me auxiliando, ele trabalha comigo na editora, falou, mas você também tem que escrever sobre uma faixa. Aí eu falei, então vou fazer logo a de abertura, tudo que você podia ser, porque eu gosto da coisa subversiva que ela traz, né? Que é muito a cara do Marcinho, é muito a história dele. E acho que ele pode falar um pouco mais brevemente, né? Sobre isso, mas foi isso que me encantou, é isso que me encanta nessa música. É, na verdade, a gente tinha um conceito já, ao fazermos o disco, a gente já tinha um conceito, a gente queria que as músicas fossem contíguas, fossem interligadas, que uma sugerisse a entrada da outra, um pouco assim nos moldes do Sgt. Pepper's, aquele disco genial dos Beatles, né? Que a gente tinha como um modelo de disco duplo e que as músicas conversavam entre si, as faixas falavam umas com as outras, nem que fosse por determinados detalhes de arranjo, mas que umas levariam a outra. Então a gente tinha essa concepção. Então quando... Essa era uma das canções que eu tinha escrito, que era o Tudo Que Você Podia Ser. Quando a gente estava conversando sobre o conceito do disco, a gente chegou à conclusão que essa música tinha que ser, que o papo todo que a gente ia levar tinha que começar por essa. Ele era a mais, eu diria assim, a mais contundente na matéria que a gente queria levar, que não era só o papo da revolução, não era só o papo do Zapata, mas também o papo da o papo da superação do medo, né? De várias coisas que nos afligiam ali enquanto juventude, né? Então a gente achava que essa letra falava daquelas coisas todas resumidamente. Falava das situações, das intempéries, né? Sol e chuva, falava do Anel do Zapata, que era um líder revolucionário mexicano, né? Fundador do zapatismo, né? Do movimento zapatista, que foi um movimento revolucionário que acompanhou a revolução do Pancho Villa, etc. Então a gente queria que tivesse também esse clima, um pouco de incitar assim, a juventude, que era o nosso principal alvo, né? Com essa história de uma música que tivesse uma motivação política. Porque a gente já sabia que o que viria, né? Como é que elas iriam se encadear e como é que ela terminaria. Ela terminaria naquele instrumental que depois virou o Clube da Esquina 2 com letra, né? Então, isso a gente já tinha concebido. O roteiro já estava pronto. Sem dúvida. Então, a gente fala assim... Não tem outra melhor para começar esse Então, disco. Vamos começar com Tudo Que Você Podia Ser. Então, eu tenho É tudo que o disco podia ser. A gente está aqui hoje falando sobre tudo que o disco podia ser. É isso aí. Exatamente. Então, para a gente encerrar esse radar, eu quero que vocês anunciem essa música. Tudo Que Você Podia Ser. Composição... De Márcio Borges e Loborges, na interpretação de Milton Nascimento. Bituca. Bituquinha.